Ana, estás a ouvir? Tô. A gente vai ter que dar governo à vida para outra banda. Ai, homem. Vamos como todos daqui, rumo ao Tejo. Este mar já não nos serve de cama. É malandro. Mar ruim. Este fome. Invernos inteiros, a ver o mar empinar-se e a varrer tudo da frente. Os camaradas dão-se à morte, metem o barco à má cara e no saco, um punhado de peixe que mal dá para o almoço. Estás com essa ideia aferrada à cabeça? O que é que tu queres? Não me sai da cachola? Enquanto tiver dois braços para rebotar, hei de ir sempre atrás do peixe. Olha o Tonho. Qual Toino? O da Malaqueira. Esse é que fez bem. Virou homem do rio. E agora vive num barranco, mesmo à babugem do Tejo. E de lá tira tudo. Redes, peixe, bote. Não lhe falta nada, nadinha. Aquilo é um jardim de peixe. Enterrou bem as raízes e agora vive que nem um lordo. Anda! Deta-te! Não! Não vou passar a minha vida nesta macina. Ai, homem! Ai, homem! Bem, filho. Deixa a tua mãe, tira-te aí! Raios? Sarna? Estás melhor? Estou com uma sede danada. Dá-lhe água! Ai, dá cá, filho do meu coração. Ai, estou mesmo com uma secura. Tira-te aí! Vais dormir? Não sou capaz. Estou com uma sede danada. Não podes beber mais água. Pode fazer mal ao puto. Ei, ei! Se eu tivesse a tiradeira, não me escapava. Então, filho, estás amuado. Ele também vai gostar de ti quando nascer. Ai, João! Ai, João! Ele não mexe, João! Eu não adivinho coisa boa! Nunca estás bem, mulher! Se ele se mexe, queixas-te! Antes queria! Ah, cala-te! Parece uma tufolia! Ai, João! João! Ajuda-me, João! O que é que tu queres, mulher? Diz, diz, o que é que eu posso fazer? Diz lá! A gente encosta aqui num barranco. Grita! Grita, mulher! Nunca disse para não gritares! Grita, mulher do diabo! Vá, grita! Ele está a mexer! Ele está a mexer! Deu-me uma turra agora! Onde? Onde? Aqui mesmo, nos fundos do bojo! Também quero ver! Show, show! Pode nascer Lázaro! Depressa, João! Tem de ser depressa! Vou ser pai outra vez! Ninguém quer saber de mim. É o quê? Ai, João, a para aí! Eu não aguento mais, João! Eu vou pedir ajuda. Eu não quero ajuda de ninguém, muito menos da senhora Clotilde. Então, mas agora? Agora nada, quem manda aqui sou eu. Deixa-me só a tua navalha.
Até já. Seja o que Deus quiser. Anda, filho, faz-te medo. Aonde vamos, pai? Ah, por aí. Devem dar por aí almas penadas. Ah, de pena só tu. O que é que foi agora? Nada, nada. Viste bicho? Ah, eu cá não gosto nada de sombras. Não te afastes. Ah, vida danada. Vamos lá ver o que é que isto dá. Ah, filha da mãe da égua, é arisca. Fizeste-lhe alguma? Não, quis que ela comesse a minha mão e a balão. Gostava de saber falar as éguas. Os campinos sabem. Eles sabem mais que a gente. Ah, sabem mais de éguas e de touros. Peixe, a gente é que sabe. Peixe dá mais trabalho. Ah, é. É verdade. O quê? Que vem um menino para a gente. Vem, está a chegar. E quem o traz? O mar. E depois? Os meninos vivem debaixo d'água, guardados por um peixe muito grande. Os meninos todos? Não, só os filhos dos pescadores. Nascem na água e alguns morrem na água. E eu? Tu também mandei-te vir. Ô Zé, e tu vieste? Como é que o peixe grandou as pessoas? À noite, quando há lua, o peixe não gosta de luz. Bum! Deixas-me ver o menino? Os homens não podem. O peixe grande só entrega os meninos às mulheres. Por isso é que eu abalei contigo. Eu também nunca ouvi. A gente por isso até atrás de um salgueiro. Se a gente o visse, podia nascer Lázaro. Não pode ser. Então, os meninos dentro d'água não morrem, não é? Porquê, pai? Bolas, checas-me com perguntas. Então? Os meninos, baixo d'água, são peixes. Quando vêm ao de cima d'água, é que são homens. E mostram-se bem nadar, não é? É isso, rapaz, é isso. Espera lá. E os meninos não são dos pescadores, de onde vêm? Sei lá! Ai, Jesus! Eu também vou! Espera aí, tu ficas aqui! Mas eu nem quero ver! Ficas aqui que eu já venho! Anda, Zé! Dona Clotilde! Dona Clotilde! Dona Clotilde! Que é isto? Podes já na rua, ouviste? E pede licença para entrares. Que antes disso sou surda e muda. Esta agora. E fica sabendo que esta casa tem dono e não admite confianças a ninguém. Sabe que não sou homem faltar ao respeito a ninguém, não, senhora? Pobre, mas sério. E para mais aqui em casa do mestre Feliciano. Mas é que nasceu-me ali uma menina e eu pensei que eu podia vir... Mas queres tu, afinal? Um pouco de água quente, Dona Clotilde, para as minhas duas meninas. Uma mana. E já se parou? Já, já. Parece que a cachopa teria o cordão enrolado ao pescoço. Podia-se ter enforcado. A minha Ana tem o seu feitio. Mas é uma grande mulher. Lá, isso é verdade. Fez o trabalho tudo sozinha. Sozinha, não. Com Deus. Que aqui, para ir um filho avante, são sempre precisas duas ou três barrigas. Segura lá aqui. Eu também vou contigo. Ah, Feliciano! Quê? Toma conta do almoço. Só falta deitar as batatas. Mas onde vais? Vou só ajudar os caramelos. Ah, é mesmo a boneca. Ah, homem, não fico sem especado. Traz-me um balde. Zé, dá aí o balde. Mas pai, o peixe grande. O quê? O peixe grande trouxe a mana. Vai brincar, vai brincar. As roupas da menina. As roupas estão ali dentro do saco, João. Ah, coisinha mais linda. Quem é uma coisinha mais linda? Quem é? Quem é?
Ai, não sei como lhe agradecer, Dona Clotilde. Para lá com isso, homem. Quando andamos por cá, temos que ser uns para os outros. Ela não fica bem aqui no barco. Lá em casa, eu trato as duas. Ah, não sei como lhe agradecer, dona. Para lá com isso, algum sapato para me dares graxa? O mar vem de vida à menina esta senhora. Era bom, era. Mas o mar já não houve pedido velhos. Maridinho, vamos apadrinhar esta cachopa. Ah, sim. E como se chama? Vai-se chamar Olinda. É, não é? Que remédio. Não gostas? Que remédio. Sai daí, Zé! Que lhe diz? Vai brincar para o pé da porta. Mas hoje a gente não vai ao rio. Bom, agora, se a nossa princesinha deixar, vamos todos descansar, que amanhã o mestre Feliciano tem de ir a Salvaterra tratar do enxoval. Anda, Zé. Hoje vamos dormir no barco. Estás a fazer isto, pecado? Estou vendo do peixe grande descansa. Eu já te dou o peixe grande. Mas? Já! Bom dia, meninas. Bom dia, mestre Feliciano. Bem, como eu ia dizer, nunca os avieiros viram um batizado tão bonito e tão farto como este. Olha, a menina parecia uma boneca toda rosadinha. E a Ana, ai... A Ana nem parece que teve pranha, mulher. Levava o vestido de casamento da Rosa. Da Rosa? De qual Rosa? A do Joaquim Sapateiro. Cá para mim, mas como é que tu sabes? Olha, como é que eu sei? Sei, pronto, o que é que se interessa? É a minha natassanhas, perguntei só por perguntar. É, está bem, quem não te conhece que te leve? Vá lá, anda lá, natacanhas. Mas quem é que se acanha? Ah, querem lá ver? Bom, como eu ia dizer, estava tudo muito bem apinhocado. Olha, a Clotilde levava um vestido todo da renda. E o mestre Feliciano, ai, o mestre Feliciano, também estava de se tirar o chapéu. Levava um fato todo de chaviote. Até o fazia parecer mais novo. É, pois, verdade. À conta das vaidades da Clotilde, o coitado do mestre Feliciano já gastou para cima de um dinheirão. Ah, pois. Vais para a Clotilde calar a boca do povo com as suas manias e com as suas vaidades. Rasparta a mulher. Põe a raiva na borda do prato e escuta, que tu ainda vais gostar mais. Olha, o João Carramilo, como de costume, meteu-se nos copos. Então, olha a novidade, olha a gaita. Mas não estamos finos, escuta. Copo, puxa copo e puxa copo que puxa copo. O sangue começa a ferver e temos o caldo entornado. Foi uma senhora vergonhaça. Até a comadre zangou-se com ele. Pois é. Até, repara, em nome de quê? Porque ele tinha comprado umas botas novas e os seus pezinhos não aguentaram os entalões. E vai daí, o meliante não teve com meias medidas. Tirou as botas à frente do senhor prior. Ai, santíssimo sacramento, valha-me Deus, que pouca vergonha. Olha, até a Ana, coitada, lhe pediu um bem chorosa. Oh, João, tu, por amor de Deus, tu calça-me as botas. Olha-me, onde é que tu estás? E é com isso? É de matar o homem que me vendeu estas botas. E o senhor padre? E coitadinho dos convidados? Larga-me! Que eu não sou nenhum burro para andar com ferraduras.
Foi uma senhora vergonhaça. É, Fátima, só eu gostava de ser mosca para ver as trombas com que a Clotilde ficou. Desculpe, mestre Feliciano, com licença. Madrinha, pronto, já acabei aqui a lida e agora vou dar comida aos meus homens. Oh, linda, anda, despede-te dos padrinhos. Vá. Então, o seu pavé ou não? Estava a trazer a menina cá para casa. Era uma companhia para a gente. Qualquer dia, damos jarretas todo e ninguém toma conta de gente velha. Chegar ao fim da vida sem um amigo é muito triste. É que até os pobres que vêm às portas têm a amizade de um cão. Vocês sabem quando é que... A verdade é que não demos filhos ao mundo. A culpa não foi minha. Foi dos dois. Dos dois. Ou por acaso, fizeste algum filho fora da nossa cama? Foi dos dois. Sabe-se lá o porquê. Os sangues não se deram para isso. A menina podia ficar. Fazíamos ao nosso jeito. Filhos de outra gente. É boa gente, é ou não é? As crianças são como as melancias, Clotilde. Para o vento. Só depois de escaladas é que lhes sabe a raça. Sim, sim, sim. Mesmo, não, não. Deixa-me acabar. Mesmo assim, enganam-nos. Ah, homem, não digas disparates. Se não tiver juízo, sai pela porta quando entrou. Isso é modo de dizer. Não se faz contrato. A gente toma-lhe afeição e depois é o diabo. É o diabo. Fazia jeito. Estás a dormir? É uma grande responsabilidade. Como é que é? Se eu fecho os olhos antes de ti, a gente precisa de companhia. E vem assim, ainda é tão gatreia. É costuma, se vais ver. Olha, não sei o que é que tenho de dizer. Estás com medo? Medo não. Nunca tive medo de nada. Então? Decide lá o que quiseres, mulher de um raio. E deixa-me fechar os olhos. A vida é um pássaro que voa alto, ou rasa demais. Há gente que traz o pássaro dentro de si, mas deixa-o fugir muitas vezes. Muitos deixam-no fugir à nascença. Esses ficam como pedras, pior que pedras. São poucos os que voam como pássaros.
Oh, linda! Oh, linda! Ai, homem, vai ver da menina, que a estrada do rio é cheia de armadilhas. Não, está por quente, raio. Vais ver que se distraiu na galhofa. Não tarda muito aí. Ah, homem, não fiques aí nessa pasmaceira. Ai. Ai, o quê? Ai, valha-me Deus, mas porquê que eu ainda dou ouvidos a este homem? Razão tinha o meu paizinho, que nunca perdoou a vergonha que fiz ao fugir com este Valdevinos. Valdevinos? Pelo menos sempre ganhei para as sopas e não deve 5 tostões a ricos ou pobres. E vendo bem as coisas, a cachopa não matou ninguém para ser degradada para aqui com estes dois velhos. Degradada? Degradada fui eu no dia que me deixas optar por este malvado. Podias ter ficado onde estavas, malvado. Não, que tinhas que pagar bem pago o que mexeste em primeira mão. Em primeira mão, ouviste bem? Quem te ouvisse? Mas acaba lá o que querias dizer. Olha, só me dá ganas é de desganar. Ah. Nem falas com o teu paizinho? Ah, se ele soubesse, não me tinha deixado, nunca me tinha deixado fundar para esta miséria. A minha era miséria. Quem te ouvisse, até pensava que vivias num palácio para me seguires. Vocês viviam com uma mão à frente e outra atrás. Cala, toma, não digas disparates. Ah, disparates. Queres dizer que é mentira? Que o teu pai tinha uma rapariga por conta e com o vício do jogo perdeu tudo. Ele é que fez bem. Enforcou-se na trave de abrir os porcos para não ver o que veio depois. Ah! Estavas aí! Desculpe, madrinha. Tive umas amigas e não dei pelo tempo passar. Não, ai, madrinha! Para, mulher! Para, mulher! Tu não te metas! Que isto é cá comigo! Quem dá o pão, dá a criação! O pior é que sou eu quem o ganha. E eu não quero fazer da rapariga nenhuma rapariga seca. E a criança tem de conviver com gente do seu tamanho. E hoje, deitas-te sem comer e ficas cá fora. O Tejano lhe vai dando alguma coisa. Ouve lá. A tua Maria anda muito ao pé do meu rapaz do meio. E então? Pela minha teza para ajudá-lo. Porque queres que achou com mais divisão do que o meu Zé? A minha Maria já pega nos remos como eu. Vamos ver. Vai. Eu estou hoje ao eu. Estás em primeiro. Só vês te vou seguir. Nem que andasse de candeia acesa, ele estava à vista noutra igual. Quer lá para algum rei, quer ver? Para um rei de pescadores. Então o Zé é o melhor do mundo. Se não bulham muito e a tineta entre eles se prolonga, seremos compadres. Maria! A gente precisa de lenha. Naquela malagueira há lenha em barda. Vai lá buscar uma braçada. Oh, Zé, não queres vir comigo? Fizer já quente, homem! Que homem! Fia, Deus. Teu remédio é o descanso e um bom trato. Ah. Come-lhe bem, bebe-lhe melhor. E dê para ti um bom descanso. Vá a Lisboa, vendo uma revista com raparigas e pelo. É boa, isso que boa se leva desse mundo, hein? Boa medicina. É
lua e do mar. A lua era uma princesa muito bonita que vivia na Via Láctea. Tinha muitas aias. Que é isso? São criadas, filha. Um dia, o seu pai, o universo, decidiu casá-la. E mandou anunciar por todo lado: vai casar a princesa Lua. Vieram muitos pretendentes. Casos do diabo. Ela foi separando, foi tirando, foi escolhendo e no fim ficaram dois. Um era o mais rico. Quem era? Era o Sol. Ah. O outro era um pobre diabo, vestido de azul. Era o mar? Era o mar. O pai queria à viva força que ela casasse com o Sol. Ela casou com o Sol? Não, porque ela gostava era do mar. E assim, quando o Sol aparece de um lado, a Lua vai para o outro, para ver o mar. E há uma estrela, a estrela da manhã, que antes do Sol aparecer, vem anunciar à Lua e ao mar a sua paixão. É, pronto. Onde é que meteste? Estavas no banho? Ah, a noite está boa para isso. Venho de mujo. Tem tempo para a vela e nem o soprozinho. A maré também não se mexe? Pronto. Estás muda? Não deitas fala? Deves pensar que sou algum lobisomem. Estive com o teu Zé. Queres alguma coisa? O quê? Queres ajuda? Quero só que te vás embora. Ei, pronto. Nunca vou. Falo contigo na boda da Maria. Entrem, ponham-se à vontade. Oh, senhora Clotilde, eu vinha-lhe pedir se podemos levar a Linda ao casamento da Maria. Elas são tão amigas. Oh, Zé, vais com a Linda apanhar pedaços de pau para eu fazer a minha bonecada. Não sei lá disso. É, aquilo é que é bom. Aquilo repara. Não dá jeito. É, foi? Não. Zé! Ah, Zé! Ouve, Zé! Tira-me desta prisão! Diga! Olha, foi uma. Ó, Zé! Linda! Demora! Vai ficar frio? Se um dia vires o pássaro,
Vá lá com ele. Agora estás livre até o agarrar. Estás uma mulher. Compadre, falou muito bem. Oxe, compadre, não vai falar. Meus amigos, seu tutor, é com muito prazer que estou aqui com todos vós
E é com muita alegria que apadrinho a minha Mariazinha do Rio. Viva as noivas! Viva as noivas! Obriga, vinho! Obriga, vinho! Outra vez! Outra vez! Estava vindo, está cheio, estava fundo. Ô, minha, duas azeitonas. Com que ia só beber vinho na casa toda? Há cá mais uma. Olha, eu nem sei como é que a Clotilde deixou a porta da Linda vir para aqui. Três dias seguidos. Vamos desculpar este medo. Já está vivo. Vamos desculpar este meu atrevimento. Ao depois do sermão do Sr. Padre, sou eu que agora vou votar faladura. Lança a rede, Zé! Vai nada. Vê lá. Discurso! Discurso! Olha que você, não faça um caso do que eu quis. Porque o tempo aí, quando abre a boca. Ou entra mosca ou sai dinheiro assim. Discurso! Mas um bicho vira milho. Ah, nossa. Não quero deixar de botar à fala duas palavrinhas, conforme o meu entender e a minha razão. Atravessado? Vosso Messê, esteja caladinha, senão não chego ao arroz doce. Se é que era bom que eu gosto de arroz doce. À brilhante sociedade, eu faço uma saúde. Onde está o meu copo? Olha. Ah, estás aqui, meu pequenino. É do meu. Está aqui um bocadinho, queres? Mas, dizia eu, faço votos que aqui o nosso Mesé, com a sua Maria, tenha mais sorte que aquela que eu tive com esta carraça. Viva as noivas! Viva! Ô, Lombriga! Vinho! Estás bem. Olha, agora que disseste o Senhor Mesé, Deus Nosso Senhor nos dê muita felicidade e que seja bom. Não tem nada. Ei, e nós dois? Saúde. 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 Está a vinte, está. Você já deu uma coisa. Mas como é que pagas com juros? A tua está cheia e está tudo. Não, Zé, estás contente. Mas é que desculpado, não é nossa, isso é muito triste. Metas desde no armário e ponha este peixe a saltar. Olha lá, Eli! E agora? Vamos, vou na festa, vai! Agora isto é do bom mundo, é bom. É agora, vamos todos nós. É agora que é para Júlia, agora você. Olha, madre, vamos falar que a gente tem que falar, senhora. Temos que falar. Não, não, não. Davi, os próximos congressos. Temos que falar, olha, para mim, olha. Mais importante. Vamos lá.
Maria! Olha o rosto da Júlia! Eu vou convidar ao vivo. Oh, linda, quer dançar? Não tem nada que enganar. São dois passos para a direita, dois para a esquerda e uma voltinha de vez em quando. A madrinha? Descansa, que ela não vem até aqui. Bom, eu vou andando, já estou velho para estas andanças. Não, tu ficas. Já sabes, se vires o pássaro, segue-o. Persegue-o até o agarrares. Acorda! Linda Baluco Tonho! Olha, fizeram eles muito bem, eu também vou, vamos, já são horas, vamos embora! Eu também vou, só beber mais uma amiguinha! Vamos embora, anda o homem! Tenho que agarrar, já sei! Traz uma cabeçadela das negras! Oh, não digo! Ah, espera aí! Aí, mas... A gente não deve. Ah, foi não. Ah, foi não. Pô, que ideia, não deve nada. Nada, a gente já acabou tudo. Podias dar essas roupas, mulher? Estão cheias de paçonha! O mundo
Que a vida seja um inferno para ti e para os teus! Que a barriga te dê tantos filhos como de lágrimas eu chorei neste dia! E que por cada um